Bom dia para você que acompanha o programa Fôlego, eu sou Enzo Amato, professor de Educação Física e hoje eu vou falar sobre o uso dos bastões na corrida. Fica ligado aí, se você é iniciante, nunca usou e pretende usar ou não sabe se usa ou não, esse é o vídeo para você, fica ligado aí. Bom, primeiro, se você perguntar para um corredor profissional o que ele acha de usar o bastão, ele vai falar para você que se você sabe usar o bastão, vale a pena. Mas é lógico, para eles é outro nível de uso do bastão. Eles têm uma velocidade para correr e eles têm uma boa técnica para usar isso aqui. Para nós que somos amadores e talvez vamos usar numa prova que vai fazer, que não sabe se usa ou não usa, basta alguns simples cuidados, alguns simples detalhes que você tem que prestar atenção para já sair a partir do primeiro passo sabendo usar, certo? Então fica ligado aí. Bom, primeiro, como eu decido se eu vou usar bastão ou não numa prova? Eu olho a prova, eu vejo se a prova vai demorar muitas horas, se eu considero que é muito longa para mim, para o meu condicionamento, e tem muito desnível no final dela principalmente, eu vou ponderar muito bem se eu uso ou não. O meu bastão é um bastão barato. Se o bastão é muito barato, o bastão é muito pesado. Então eu levo em consideração alguns pontos que vão me ajudar, mesmo com um bastão simples, não preciso gastar muito dinheiro. Essa parte onde vai sua mão, se ela for de borracha, ela vai detonar mais rápido a sua mão. Essa aqui é um tipo cortiça, então é muito mais confortável, vai deixar sua mão intacta por muito mais tempo, principalmente na chuva ou quando você estiver suando demais. Quais os pontos simples que você tem que prestar atenção? Essa fita aqui é muito importante, você vai calçar sua mão de baixo para cima e aí segurar, certo? De baixo para cima e segura. Dessa forma, seu bastão, se você tiver uma queda numa montanha, num barranco, o bastão, você evita de perder o bastão no meio do caminho. Então ele fica preso na sua mão e para os corredores mais experientes, até essa posição, essa postura ajuda na subida, na corrida deles. Mas para a gente, no nosso caso, não é. O que você vai prestar atenção? Na hora, na empunhadura e a hora que você tocar o pé direito no chão, você toca o bastão esquerdo no chão. É sempre alternado, só isso. Você não tem que prestar mais atenção em nada para saber usar de forma amadora na sua prova que você vai pela primeira vez usar bastão. E aí basta você praticar um pouquinho. Eu garanto que logo na primeira vez você vai saber usar. Bater o pé direito, bater o bastão esquerdo, só isso. E assim você vai alternando, como você vê aí nas imagens. Nas descidas, vale a pena se for um terreno escorregadio, se for perigoso, se for difícil de ter aderência, porque cada passada pode fazer você acelerar cada vez mais, então o bastão ajuda você na aderência. Ou quando você está muito cansado, ajuda você a aliviar o peso nas pernas, isso é lógico, é por isso que você vai avaliar se leva ou não leva o bastão na sua prova. Quais outros pontos de segurança agora que você tem que ter com relação aos outros corredores? Quando você estiver na largada ou em algum momento que você vai ficar com o bastão dessa maneira, você sai correndo com ele com a ponta um pouquinho para sua frente e do seu lado, lógico. Não corra com o bastão aqui, não corra assim, porque isso faz o corredor que vem atrás corre um grande risco de dar uma canelada no bastão e pode tirar o cara da prova, pode acontecer um ferimento grave. Então presta atenção na segurança dos demais. Quando você não estiver usando o bastão, você carrega ele assim ou você fecha ele, coloca na mochila ou leva na mão, mas de qualquer forma tem que tomar cuidado para não machucar os outros. Outro ponto importante que você tem que prestar atenção é que seu bastão vai estar mais ou menos, quando você toca ele no chão, mais ou menos a 90 graus. Seu braço vai ficar mais ou menos a 90 graus. O bastão vai tocar mais ou menos no externo, no seu osso aqui do peito, mais ou menos, não é regra, é mais uma guia para você saber onde está certo, onde está errado. Se você tem uma subida muito longa, a sua prova é só subir uma montanha, e aí você vai ficar horas subindo, aí você pode deixar o bastão um pouquinho mais curto, um pouquinho mais baixo, que aí vai te ajudar, porque você vai colocar o bastão sempre mais alto que você, e se ele tiver muito grande, vai ser difícil de colocar. Então, e na descida ao contrário, você deixa ele um pouquinho maior, se a descida for muito longa. Se o percurso for sempre variado, você deixa ele sempre do mesmo tamanho, o braço 90 graus aqui, tá bom, deixa ele assim sempre e toca sua prova aí. Repito, bastão, você tem que perceber que isso vai te ajudar em alguma forma.
Se o peso dele não vale a pena levar na prova que você vai, não leva. Porque aí sim vai ser um incômodo, você não vai perceber utilidade nisso. Você vai achar que isso aí você carregou peso à toa. E, enfim, se a prova é muito longa para você, aí sim vale a pena, você vai perceber a importância dele depois da metade da prova, ou em algum lugar muito escorregadio, onde os outros que não tem bastão vão ficar patinando e você vai subir numa boa com 4 apoios, ao invés de 2 apoios que quem não tem bastão vai acabar acontecendo, certo? Último ponto sobre segurança. Você pode escolher ir numa prova com um bastão só, não tem problema, eu já fui em várias provas com um bastão. Mesma coisa, mesma técnica, só que você vai ficar alguns minutos com um braço e outros minutos com outro braço, para equilibrar o trabalho. Quando você está num barranco, por exemplo, imagina que tem uma montanha aqui do meu lado e um penhasco aqui do outro lado. Você vai usar o bastão do lado que está a montanha, não do lado que está o penhasco. Num caso de escorregar, o bastão estando desse lado, ele pode te ajudar de alguma forma. Estando desse lado, ele não vai te ajudar, ele vai montanha abaixo junto com você ou antes que você. Então, numa montanha, num caso assim, usa o bastão do lado da montanha, certo? Última dica de segurança, isso aí, tá pronto para usar o bastão. Se você tem alguma pergunta pontual, deixa aqui nos comentários. Não esquece, dá um joinha no vídeo, inscreva-se no canal do Programa Fôlego e nos siga nas redes sociais, @ProgramaFôlego e @EnzoAmatoTreinador. E eu espero você na próxima quarta-feira num outro vídeo dica de treino. Um abraço.